O Saber Direito desta semana é sobre justiça eleitoral. Apresenta aspectos gerais, composição, TSE, TRS e juízes e juntas eleitorais. O professor é o promotor de justiça Wesley Machado, professor de Direito Eleitoral e Direito Constitucional. Agora, no Saber Direito. Olá, pessoal. Tudo bem? Sou Wesley Machado, professor de Direito Eleitoral e Direito Constitucional. Estamos na nossa semana conversando sobre a justiça eleitoral. Eu e você, nas nossas aulas anteriores, já vimos os aspectos gerais sobre a organização da justiça eleitoral e também já entendemos como que se dá a composição do TSE, quais são os membros que integram esta corte eleitoral. Na nossa aula de hoje, trataremos sobre um outro tribunal eleitoral, falaremos sobre os tribunais regionais eleitorais. Mas é importante que façamos uma comparação entre a composição do TRE e a composição do TSE. Eu e você vimos que o artigo 119 da Constituição Federal, ao tratar da composição do TSE, diz que o TSE compor-se-á por, no mínimo, 7 membros, dentre os quais, na nossa aula, vimos que esta composição do TSE pode ser aumentada por meio de lei complementar. Então, admite-se que novos membros passem a integrar o Tribunal Superior Eleitoral, desde que a partir de atividade do Congresso Nacional, claro, dependendo de uma iniciativa privativa do próprio TSE, mas editando uma lei complementar, aumenta-se a composição do TSE. Atualmente, o TSE tem 7 membros, dentre os quais 3 ministros do Supremo Tribunal Federal, 2 ministros do STJ, 2 advogados. Vimos que há 2 processos de escolha dos membros que integram o TSE. Parte dos membros são eleitos por meio de voto secreto. O TSE não participa da escolha de seus membros. Quem vai participar, quem vai designar os membros que passarão a compor o TSE são os respectivos tribunais dos quais são oriundos os membros. Os ministros do Supremo Tribunal Federal são escolhidos pelo próprio Supremo Tribunal Federal. O Supremo faz uma eleição por meio de voto secreto, escolhe dentre os seus 11 ministros aqueles 3 que farão parte do TSE. Da mesma forma, o STJ vai escolher dentre os seus 33 ministros os 2 que participarão da composição do TSE, não havendo nenhuma interferência do TSE no processo de escolha. Finalmente, a outra forma de definição da composição do TSE é a escolha dos advogados, que dá-se por meio de um procedimento complexo. Temos inicialmente o Supremo Tribunal Federal formando uma lista tríplice. Esta lista tríplice formada dentre advogados que têm o notável saber jurídico e idoneidade moral. Formada a lista tríplice pelo Supremo Tribunal Federal, esta lista é encaminhada ao Presidente da República para nomeação. E assim dá-se a formação do TSE. Mas além destes ministros efetivos, e o TSE tem 7 ministros efetivos, além destes ministros efetivos, o TSE também tem 7 ministros substitutos, de igual classe, igual categoria. Então, além dos 7 membros que participam de forma efetiva da composição do TSE, há a escolha de membros substitutos, mas como que se dá o processo de escolha dos membros substitutos do TSE? A escolha desses membros substitutos é da mesma forma que são escolhidos os efetivos. O processo de escolha é em igual número e de igual categoria ao dos efetivos. O que quer dizer que se nós temos 3 ministros efetivos do Supremo Tribunal Federal que integram o TSE, o Supremo também escolhe 3 ministros do Supremo que ocuparão o TSE como substitutos. Há 3 ministros do Supremo Tribunal Federal no TSE substitutos. Igualmente, no STJ, nós temos 2 membros efetivos do TSE que são oriundos do STJ. Temos 2 membros substitutos no TSE que são do STJ. O STJ
faz uma eleição, voto secreto e define também dentre os seus ministros dois que integrarão o TSE na classe dos substitutos. Os advogados são indicados, advogados substitutos, esta classe também conhecida como classe dos juristas, tem a participação inicial do Supremo Tribunal Federal, que forma a lista tríplice e encaminha ao presidente da República para nomeação. Temos dois advogados que integram a classe dos substitutos no TSE. Podemos definir, então, que o TSE tem duas classes de ministros, os ministros efetivos e os ministros substitutos. Mas por que razão? Por qual razão a escolha de membros efetivos e membros substitutos? Pessoal, imagine você que por qualquer razão haja a necessidade de ausência, o ministro esteja impedido, férias. Então, há a necessidade da ausência de um membro efetivo da corte. Imagine que o ministro do Supremo Tribunal Federal não vai comparecer a uma das sessões do TSE, um dos ministros do Supremo efetivo no TSE. Não pode participar. Quem vai substituí-lo? Será que o critério de substituição no TSE é pelo critério apenas da antiguidade? Não. Segundo o regimento interno do TSE, os membros são substituídos dentro da sua própria classe. Se tivermos a ausência de um ministro do Supremo Tribunal Federal, isso quer dizer que ele será substituído por um dos ministros substitutos do Supremo. O TSE tem três efetivos do Supremo, três substitutos. Ausente um dos efetivos do Supremo, teremos a sua substituição por um dos ministros substitutos oriundos provenientes do Supremo Tribunal Federal. A escolha, o chamamento do substituto sempre respeita a classe, a categoria. O ministro do Supremo Tribunal Federal nunca é substituído por um ministro do STJ. Se a ausência é de um ministro do Supremo Tribunal Federal, somente um dos substitutos do Supremo Tribunal Federal poderá compor o TSE e substituí-lo. Igualmente, se nós tivermos a ausência de um dos advogados do TSE, estiver impedido, suspeito, férias, licenças, afastamentos, o jurista da classe dos advogados vai se ausentar, só pode ser substituído por um jurista, porque a substituição sempre respeita a classe. É chamado alguém de igual categoria. Mas nós sabemos que em cada uma das classes dos substitutos, nós temos três classes de ministros substitutos. Os ministros substitutos do Supremo Tribunal Federal, do STJ e os juristas. Como que será feita a designação dentre eles de qual fará a substituição? Porque vai faltar, por exemplo, o ministro do Supremo. Dos três substitutos do Supremo, qual deles será chamado para integrar o TSE, para substituir o membro efetivo que não vai participar da sessão? A escolha do substituto sempre respeita, primeiro, a classe, depois a antiguidade. Se vai faltar alguém do Supremo Tribunal Federal, convocar-se-á, dentre os substitutos do Supremo, o que for o mais antigo. Então, dentre os três substitutos, observa-se a antiguidade, que é a data da posse, o que for o mais antigo na classe dos substitutos do Supremo, será chamado a compor a corte. Para terminar o tema TSE, há três cargos de direção no TSE, três cargos que são escolhidos dentre os ministros do TSE. É verdade que eu disse para vocês que o TSE não participa da escolha dos seus membros, não é. Quem participa, quem define a escolha de seus membros, o Supremo Tribunal Federal, o STJ, o Supremo forma tríplice, o presidente nomeia, mas três cargos de direção no TSE são definidos pelo próprio TSE. O artigo 119, parágrafo único da Constituição Federal, estabelece que no TSE nós temos os cargos de presidente, vice-presidente e corregedor geral eleitoral. Quem pode ocupar estes cargos, especificamente os cargos de presidente e vice-presidente do TSE, há uma limitação.
só ministros do Supremo podem ocupar os cargos de presidente e vice-presidente do TSE. Isso quer dizer que nós temos no TSE, como membros efetivos do TSE, 3 ministros efetivos do Supremo Tribunal Federal. Dentre eles, um será o presidente, o outro será o vice-presidente. Nós temos 3 candidatos, temos 2 que serão eleitos, um para presidente e o outro para vice-presidente. Os demais membros da corte não podem ocupar estes cargos de direção. São cargos privativos de ministros do Supremo Tribunal Federal. Por outro lado, há um cargo de corregedor geral eleitoral, que vai exercer o papel de fiscalização, correição e expedição de orientações sobre a atuação dos cartórios eleitorais no Brasil. Qual é a forma de atuação dos servidores nos cartórios eleitorais? Quais são as melhores práticas a serem adotadas nos atos processuais? A Corregedoria Geral Eleitoral vai expedir essas regras sobre a atuação dos servidores da Justiça Eleitoral, com a finalidade de conferir uma uniformidade, homogeneidade na atuação da Justiça Eleitoral, para evitar que nós tenhamos um cartório eleitoral em uma zona no Rio Grande do Sul atuando de uma forma e um cartório eleitoral em uma zona de Roraima atuando de outra forma, como se nós estivéssemos em justiças diferentes. Então, para que não tenhamos essas distorções na atuação da Justiça Eleitoral, o Corregedor Geral Eleitoral expede essas regras, orientando a atuação dos cartórios eleitorais. Estes atos expedidos pelo corregedor são de observância obrigatória, são atos regulamentares sobre a atuação da Justiça Eleitoral. Quem pode ocupar o cargo de corregedor? Pessoal, o cargo de corregedor só pode ser ocupado por um dos ministros do STJ. Trata-se de cargo privativo de ministros do Superior Tribunal de Justiça. Tanto para a escolha do presidente do TSE, quanto para a escolha do vice, do corregedor geral eleitoral, esta definição será feita pelo próprio TSE. Faz-se uma eleição para a escolha do presidente, do vice-presidente. Nós temos 7 eleitores, os 7 ministros do TSE. Temos 3 candidatos para escolher o presidente e o vice, que são os ministros do Supremo. Faz-se uma eleição por voto secreto ou nas expressões utilizadas pelo regimento interno do TSE, faz-se uma eleição por escrutínio secreto. E o que é escrutínio? Forma de se fazer uma eleição. Então, o TSE chama os seus 7 ministros, faz uma votação secreta e escolhe dentro do Supremo o presidente e o vice-presidente. Há um acordo, há uma praxis no TSE de que a escolha do presidente observa o critério de antiguidade, mas é só um acordo entre os ministros, porque pela Constituição, quaisquer dos ministros do Supremo que integram o TSE podem ser escolhidos para ser o presidente do TSE. Da mesma forma, para a escolha do corregedor geral eleitoral, faz-se uma eleição por voto secreto, temos 7 eleitores, os 7 ministros do TSE. Temos 2 candidatos, os 2 membros do STJ, os 2 ministros do STJ que participam da composição do TSE. Escolhe dentre eles aquele que será o corregedor geral eleitoral. Igualmente, há um acordo de que o ministro do STJ mais antigo, ministro efetivo do STJ mais antigo no TSE, é escolhido, é eleito para ser o corregedor. Mas é um mero acordo, porque pela Constituição Federal, pelo regimento interno do TSE, quaisquer dos 2 ministros do STJ podem ser escolhidos para o cargo de corregedor geral eleitoral. Então, feita essa análise e rememorando o que estudamos na nossa aula passada, o que diz a Constituição sobre os tribunais regionais eleitorais? Nossa aula de hoje, vamos tratar dos TRS. Eu e você já vimos na nossa primeira aula que a Constituição Federal exige que nós tenhamos vários TRS. Mas quantos TRS nós temos? Quantos TRS devem ser criados? O artigo 120 da Constituição Federal, caput, estabelece assim
haverá um TRE na capital de cada estado e no Distrito Federal. Todos os estados-membros têm o seu respectivo TRE, que não integra o Poder Judiciário do Estado. O TRE não faz parte do Poder Judiciário Estadual. Os TREs fazem parte da Justiça Especializada Eleitoral da União. É um dos órgãos do Poder Judiciário da União. Isso quer dizer que nós temos um TRE na capital de cada estado e no Distrito Federal, cuja atuação será restringida ao território do estado. O TRE tem como circunscrição de atuação o estado-membro. Isso quer dizer que o TRE Bahia exerce as suas funções jurisdicionais no estado da Bahia. O TRE Roraima exerce as suas funções jurisdicionais nos limites territoriais do estado de Roraima. Há basicamente os tribunais regionais eleitorais têm a sua atuação restringida aos limites territoriais do estado nas eleições estaduais, nas eleições federais. Então, sempre que falarmos em eleição de governador, vice-governador, deputado federal, deputado estadual, deputado distrital, se estivermos falando do Distrito Federal, a atuação nessas eleições, inclusive senador, a atuação nessas eleições será feita, a jurisdição será prestada pelo Tribunal Regional Eleitoral de forma originária. Mas há uma dúvida. Qual é a composição dos tribunais regionais eleitorais? Sobre este tema, eu quero ouvir a dúvida dos nossos telespectadores. A composição dos tribunais regionais eleitorais pode ser alterada? Como se cria novas competências para os TREs? Então, há uma dúvida sobre a composição dos tribunais regionais eleitorais. Este tema é tratado no parágrafo 1º do artigo 120 da Constituição Federal. O artigo 120, parágrafo 1º, diz que os TREs compor-se-ão por dois pontos e começa os incisos. Veja a expressão utilizada pela Constituição. O TRE compor-se-á por. Mas por que é importante nós analisarmos a expressão da Constituição? Será que eu posso aumentar a composição que está descrita a seguir no parágrafo 1º do artigo 120? Para tanto, para que a gente possa fazer uma interpretação, eu quero fazer uma comparação entre o artigo 120, parágrafo 1º, e o artigo 119, caput da Constituição. O artigo 119, caput, trata da composição do TSE. E o que disse a Constituição no artigo 119, caput? Disse assim: o Tribunal Superior Eleitoral compor-se-á por, no mínimo, 7 membros. Veja, a Constituição diz que a composição do TSE é mínima de 7 membros. Mas e sobre a composição do TRE? O artigo 120, parágrafo 1º, não diz que essa composição é mínima. O artigo 120, parágrafo 1º, dá a entender que estamos diante de uma composição fixa, que não pode ser alterada. Veja, temos um tratamento constitucional, duas normas constitucionais, ambas sobre a justiça eleitoral, mas que são tratadas de forma diferente. De um lado, o artigo 119 diz que o TSE tem composição mínima. De outro lado, o artigo 120, parágrafo 1º, só diz que o TRE compor-se-á por. Não há a autorização para o aumento da composição dos TREs. E agora, será que nós podemos alargar a composição dos tribunais regionais eleitorais? Este tema é enfrentado pela doutrina e sobre essa permissão, sobre esta possibilidade, surgiram duas correntes doutrinárias. Uma primeira corrente doutrinária, que é defendida por Tales Tácito, de Pádua, Ponte, Cerqueira, ele diz no seu livro que a composição dos tribunais regionais eleitorais, tal qual a composição do TSE, pode ser aumentada por meio de lei complementar. Então, nesta primeira corrente doutrinária, apesar da norma constitucional ter uma previsão diferenciada, a construção do dispositivo constitucional, 119 caput, 120, parágrafo 1º, serem diferentes,
Thales Tácito diz, é possível também aumentar esta composição por meio de lei complementar. E ele, inclusive, diz que o Código Eleitoral já autoriza o aumento da composição dos TREs de 7 para 9 membros, podendo alargar esta composição, já há uma autorização para se alargar essa composição para 9 membros. Há outra corrente doutrinária. E esta outra corrente doutrinária, o que diz? Diz que, em razão da construção da norma constitucional ser distinta, em razão de expressamente a Constituição autorizar o aumento da composição do TSE e não prever o aumento da composição dos TREs, essa segunda corrente doutrinária diz, não é possível o aumento da composição dos tribunais regionais eleitorais. Esta segunda corrente doutrinária diz que o Código Eleitoral, na parte que autoriza o aumento da composição dos tribunais regionais eleitorais de 7 para 9 membros, que esta disposição do Código estaria revogada, não foi recepcionada pela Constituição de 1988. Assim, não poderíamos aumentar a composição dos TREs. Mas será que não poderíamos aumentar de nenhuma forma? Quer dizer que não existe possibilidade de aumento da composição dos TREs? Há uma única possibilidade, de acordo com essa segunda corrente doutrinária. Só se tivéssemos uma emenda à Constituição. Claro, se houver uma manifestação do poder constituinte derivado reformador, ele pode alterar a Constituição e prever, dispor sobre novos membros que comporão os tribunais regionais eleitorais, só por meio de emenda. Mas lei complementar não poderia aumentar esta composição, já que a Constituição não trouxe essa autorização, diferentemente do que ocorre com a composição do TSE. Mas se já sabemos sobre esse dissenso doutrinário, sobre essas correntes doutrinárias, agora temos que avaliar quais membros integram os tribunais regionais eleitorais. Os membros que integram os tribunais regionais eleitorais estão todos descritos no artigo 120, parágrafo 1º da Constituição. Igualmente ao TSE, os tribunais regionais eleitorais possuem 7 membros. Quem são estes 7 membros? Diferentemente do TSE, que tem 3 classes de membros, os tribunais regionais eleitorais possuem 4 categorias de membros. 4 classes de juízes integram os tribunais regionais eleitorais. Quais são essas classes? Nós temos as classes dos desembargadores do Tribunal de Justiça do Estado. Aí você vai me perguntar, mas professor, quem são esses desembargadores? Os tribunais de justiça são órgãos colegiados. E qual é o nome dos membros dos tribunais de justiça? O nome dos membros dos tribunais de justiça são desembargadores. É o nome do cargo daqueles magistrados que integram os tribunais de justiça dos estados. Isso quer dizer que nos tribunais regionais eleitorais dos 7 membros, 2 deles são desembargadores do Tribunal de Justiça do Estado, do respectivo Estado. Isso quer dizer que se estivermos tratando do Tribunal Regional Eleitoral do Mato Grosso do Sul, no TRE Mato Grosso do Sul, há 2 desembargadores do Tribunal de Justiça do Mato Grosso do Sul. Não pode um desembargador de um outro estado integrar o Tribunal Regional Eleitoral. Não pode. Por exemplo, o Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais é composto por 2 desembargadores do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Então, há 2 desembargadores do TJ do Estado. Além disso, nós temos 2 juízes de direito. 2 juízes de direito do primeiro grau de jurisdição fazem parte da composição dos TREs. Lembrando que juiz de direito é o nome do cargo que integra a primeira instância do poder judiciário do Estado. Então, até agora, dos 7 membros, 4 são do poder judiciário estadual.
Temos os desembargadores, que são integrantes do TJ, segunda instância, dois juízes de direito, que são da primeira instância do Poder Judiciário do Estado. Quem mais integra os TRS? Além disso, nós temos um juiz da Justiça Federal. Dentre os membros, então, um deles é oriundo, proveniente da Justiça Federal. Mas de qual órgão da Justiça Federal? Dos tribunais regionais federais ou da primeira instância da Justiça Federal? É um juiz federal ou é um juiz membro do Tribunal Regional Federal, mais conhecido como desembargador federal? Esta definição depende de, no estado que está localizado o TRE, se lá é sede de Tribunal Regional Federal. Pessoal, quantos TRFs nós temos no Brasil? Não ouvi. Quantos? Isso, gente, nós temos 5 tribunais regionais federais. Não temos tribunais regionais federais em todos os estados da federação. Só temos TRFs, só são sede de TRFs o estado do Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, São Paulo, o Distrito Federal e o estado de Pernambuco. Só nestas 5 unidades federativas temos tribunais regionais federais. Em 22 outras unidades federativas não há tribunais regionais federais. Isso quer dizer que na composição dos tribunais regionais eleitorais, onde houver TRF, o juiz federal que integra o TRE será do TRF, será um desembargador federal. Em 5 estados, o TRE tem na sua composição um desembargador federal. Nas outras 22 unidades federativas que não são sede de TRFs, nestas outras 22, o juiz membro da Justiça Federal que integra os TRS é um juiz federal da primeira instância. Veja, vamos imaginar o TREDF, o Distrito Federal, é sede de TRF. O que quer dizer que no TREDF, o desembargador federal do TRF da primeira região faz parte da composição do TRE-DF. E no estado de Goiás? Pergunta, Goiás é sede de TRF? Não é sede de TRF. O que quer dizer que no TRE Goiás, no TREGO, não há um desembargador federal, porque o estado de Goiás não é sede de TRF. O juiz membro da Justiça Federal que integra o TRE Goiás é um juiz federal da primeira instância. E, finalmente, temos 2 advogados que fazem parte dos TRS. Esses 2 advogados têm que preencher alguns requisitos que eu e você veremos daqui a pouco. Então, já conhecemos os 7 membros que integram os tribunais regionais eleitorais. Quais são esses 7 membros? 2 desembargadores do TJ, 2 juízes de direito, 1 juiz membro da Justiça Federal, 2 advogados. Estes são os 7 membros. Uma outra pergunta muito importante. Como que se dá a escolha destes membros? A gente até agora só viu quem são eles. Nós conhecemos a composição, mas qual é o processo de escolha destes membros dos tribunais regionais eleitorais? A escolha dos membros dos TRS dá-se por 3 processos distintos. Há 3 formas de definição de quem participará da composição dos TRS. Quais são essas formas? A primeira forma é uma eleição por escrutínio secreto. Quem é escolhido por uma eleição por escrutínio secreto? Os 2 desembargadores do TJ do Estado e os 2 juízes de direito, veja, 4 membros, os 2 desembargadores do Tribunal de Justiça, os 2 juízes de direito da Justiça Comum Estadual. Estes 4 membros são escolhidos por meio de uma eleição por escrutínio secreto. Mas quem faz essa eleição? A eleição dos membros que integram os membros da Justiça Comum Estadual, seja desembargador, seja juiz de direito, é feita pelo Tribunal de Justiça dos Estados. O Tribunal de Justiça do respectivo Estado fará a eleição por meio de voto secreto
para definir, dentre os desembargadores e dentre os juízes de direito da primeira instância, quais deles comporão os tribunais regionais eleitorais. Então, nós temos esta eleição sendo feita pelo TJ do Estado. Há ainda o juiz federal. Aqui a gente já viu a escolha dos juízes da Justiça Comum Estadual, dos desembargadores, dos juízes de direito. E o juiz federal? A Constituição é omissa quanto ao processo de escolha dos juízes provenientes da Justiça Federal. Não fala. Quando a Constituição vai tratar do juiz federal, veja aí, por favor, no seu artigo 120, parágrafo 1º, inciso 2º da Constituição, porque se você ler especificamente o artigo 120, parágrafo 1º, inciso 1º, lá está dito que nós teremos a escolha do juiz da primeira instância, do juiz de direito e do desembargador, por meio de uma eleição, voto secreto. Quando a gente vai para o inciso 2º, a Constituição diz assim, no artigo 120, parágrafo 1º, inciso 2º, diz a Constituição, um juiz federal do TRF, onde houver, escolhido pelo respectivo TRF. Veja, a Constituição foi omissa, cabendo ao TRF dispor sobre o processo de escolha. O regimento interno de cada um dos TRFs definirá como que saberemos, dentre os juízes federais da primeira instância, dentre os desembargadores federais, quais deles participarão da composição dos tribunais regionais eleitorais. Então, qual é o processo? Não fala. Há uma omissão. A Constituição diz que serão escolhidos pelo respectivo TRF. E quanto aos advogados, qual é o meio de escolha dos advogados que integram o TRE? O processo de escolha dos advogados é um processo complexo. Temos um processo de escolha desses advogados. Como é que é esse processo? Veja, inicialmente há a formação de uma lista tríplice. Depois nós teremos a nomeação do membro, um processo complexo de escolha. Estes advogados que integram os tribunais regionais eleitorais são indicados em uma lista tríplice formada pelo Tribunal de Justiça do Estado. Dentre os 7 membros, 5 deles são escolhidos, 6 deles, na verdade, são escolhidos pelo TJ do Estado. Há participação ativa do TJ. O TJ elege os 2 desembargadores, elege os 2 juízes de direito e indica os advogados que serão nomeados para as 2 vagas. Esse processo de escolha começa no Tribunal de Justiça dos Estados. O Tribunal de Justiça forma uma lista tríplice e, segundo a Constituição, depois há a nomeação do presidente da República. Esta lista tríplice será formada dentre advogados que preencham 4 requisitos. Primeiro requisito, tem que ser um advogado regularmente inscrito na Ordem dos Advogados do Brasil. Segundo requisito, este advogado precisa ter notório saber jurídico. Terceiro, idoneidade moral. E o quarto requisito, que não está na Constituição, o quarto requisito foi criado por uma resolução do TSE. Qual é esta resolução? A resolução 20.958 de 2001 diz que os advogados que serão indicados pelo Tribunal de Justiça precisam ter 10 anos de atividade advocatícia. E segundo o Supremo Tribunal Federal, é constitucional a exigência deste novo requisito, os 10 anos de atividade advocatícia. Apesar de não constar expressamente no artigo 120, parágrafo 1º, inciso 3º da Constituição, apesar disso, o Supremo disse, é permitido ao TSE, no exercício da sua função regulamentar, exigir também o preenchimento deste requisito. Mas agora, eu quero ouvir uma outra dúvida dos nossos telespectadores. Quais os impedimentos para que os advogados participem da indicação para a composição dos TRS? Além dos requisitos, nós temos 4 requisitos. Quais são eles? Tem que ser advogado regularmente inscrito, idoneidade moral, notável, saber jurídico, notório, saber... Cuidado! Não é notório saber em direito eleitoral, é notável saber jurídico, é um conhecimento mais amplo que é exigido do advogado
que será indicado pelo Tribunal de Justiça. Então tem que ter notável saber jurídico e 10 anos de exercício de atividade advocatícia. Estes requisitos são somados a alguns impedimentos. Quais são os impedimentos que obstruem, que criam um obstáculo para que o advogado, ainda que preencha esses requisitos, para que ele não possa ser indicado pelo Tribunal de Justiça do Estado? Pessoal, o Código Eleitoral criou 3 impedimentos, 3 situações fáticas impeditivas para que o Tribunal de Justiça indique advogados. A primeira ou o primeiro impedimento é que o advogado não pode ocupar cargo em comissão. Não pode. Aqueles cargos demissíveis ad nutum, cargos de livre nomeação e livre exoneração, não podem ser ocupantes destes tipos de cargos. Também não podem ser mandatários de cargos políticos eletivos. Então, eles não podem ser presidente, governador, deputado, não pode. Terceiro requisito, ou terceiro fato impeditivo, não podem ser sócios, diretores ou administradores de pessoas jurídicas que mantenham contratos com o poder público, mas contratos que foram conquistados por meio de isenção, privilégio, subvenção ou favor. Se o contrato foi conquistado pela pessoa jurídica, pela empresa da qual o advogado é sócio, se esse contrato foi conquistado a partir de uma licitação em que há a igualdade de oportunidades para integrar ou para contratar com a administração pública, não há nenhum impedimento. Este terceiro impedimento é só quando o advogado é sócio, diretor ou administrador de uma empresa que mantém um contrato com a administração pública que foi conquistado mediante uma subvenção, privilégio, isenção ou favor. Nas demais situações, nas demais formas de contratação em que há igualdade de oportunidades a todos, não se proíbe que esse advogado participe da composição, participe da formação da lista tríplice feita pelo TRE, pelo Tribunal de Justiça. Feita essa lista tríplice, ela é encaminhada diretamente ao presidente da República. Após a formação da lista tríplice pelo Tribunal de Justiça do Estado, o Código Eleitoral, no seu artigo 25 e parágrafos, disciplina todo um procedimento que será seguido a partir daí. A lista não é encaminhada diretamente ao presidente da República, não vai. E o que acontece com essa lista? Primeiro, no início da década de 90, logo após a promulgação da Constituição de 88, a OAB quis intervir no processo de escolha. Disse a OAB, lá no quinto constitucional, eu, OAB, sou a responsável pela formação da lista sextupla. Quando inicia-se a escolha de um advogado que vai compor um tribunal de justiça ou um tribunal regional federal, inicialmente, eu, OAB, órgão de representação de classe dos advogados, forma uma lista sextupla. Essa lista sextupla é encaminhada para o Tribunal da Vaga. E depois é que o chefe do executivo faz a escolha, mas eu, OAB, intervenho. Disse o OAB, eu quero também participar da escolha dos advogados da Justiça Eleitoral. Eu, OAB, quero formar a lista sextupla, encaminhar para o TJ e o TJ forma a tríplice depois, mas com a minha participação. E o que disse o Supremo Tribunal Federal? Trata-se do julgamento no mandado de segurança 21.060, de 1991. Então, veja, esse tema já foi enfrentado pelo Supremo Tribunal Federal no início da década de 90. E o que disse o Supremo? Será que a OAB tem direito líquido e certo a intervir no processo de escolha? Será que a regra do quinto constitucional condiciona a escolha dos advogados também na justiça eleitoral? Pessoal, o Supremo Tribunal Federal, no julgamento deste mandado de segurança 21.060, diz que a OAB não participa do processo de escolha dos advogados da justiça eleitoral. O OAB não tem direito líquido e certo, esse processo de escolha é feito unicamente pelo Tribunal de Justiça do Estado, sem a interveniência, sem a participação do OAB. O TJ forma a lista tríplice e encaminha ao TSE. Veja, formada a lista tríplice, exige-se que esta lista seja encaminhada
ao Tribunal Superior Eleitoral. O TSE, recebendo a lista, não pode substituir nomes. O papel do TSE não é alterar a lista formada pelo Tribunal de Justiça dos Estados. E o que faz o TSE? O TSE meramente confere se os advogados indicados pelo Tribunal Regional Eleitoral, se esses advogados preenchem os requisitos constitucionais, os quatro que eu e você acabamos de ver, e se esses advogados não incidem em alguns dos impedimentos previstos no Código Eleitoral. Se a lista, se esses advogados preencherem os requisitos e não incidirem em um dos fatos impeditivos, o TSE homologa a lista e a encaminha ao presidente da República. O papel do TSE é meramente homologatório. Verifica, confere o preenchimento dos requisitos, tudo preenchido, vai para o presidente da República que nomeará. Cuidado, o governador não escolhe ninguém. Não é papel do governador do estado definir, escolher os advogados que comporão o Tribunal Regional Eleitoral, diferente do TJ. No Tribunal de Justiça do Estado, a escolha do advogado que compõe o quinto constitucional, que foi indicado em lista tríplice pelo TJ, quem escolhe é o governador do estado, mas a Justiça Eleitoral não integra o estado, não faz parte da justiça como o estado, não! A Justiça Eleitoral faz parte da Justiça Especializada da União. Logo, quem vai nomear esses advogados é o presidente da República. Homologada a lista tríplice, esta lista é encaminhada ao presidente da República para nomeação. Por outro lado, o que acontece se um dos advogados não preencher os requisitos ou incidir em um fato impeditivo? Caso nós tenhamos um advogado que não preencha os requisitos, deverá ocorrer a rejeição da lista. A lista não é homologada e é devolvida ao Tribunal de Justiça do Estado para que ele substitua o advogado que, segundo o TSE, não preencheu os requisitos. Ainda que um dos advogados não preencha os requisitos, não cabe ao TSE substituir o nome. Não, o TSE aponta o defeito, devolve a lista ao Tribunal de Justiça do Estado e o Tribunal de Justiça do Estado corrigirá o equívoco, corrigirá aquele defeito indicando um novo advogado. Para que as pessoas possam impugnar, para que todos os cidadãos possam participar desse processo de escolha, indicando ao TSE os advogados que não podem compor a Justiça Eleitoral, recebida a lista tríplice, o TSE publica um edital. Publicado o edital, abre-se o prazo de 5 dias para impugnação. Qualquer interessado pode impugnar. O TSE analisa essas impugnações. Se forem improcedentes, a lista vai ao presidente da República. Se forem procedentes, a lista não é homologada e é devolvida ao Tribunal de Justiça para a correção do defeito. Mas existe, além dos 3 fatos impeditivos, há um outro fato impeditivo. Qual é este outro fato impeditivo previsto especificamente no Código Eleitoral? O Código Eleitoral dispõe que, além de todos os fatos impeditivos, não pode, estão proibidos de compor a lista, membros do Ministério Público e magistrados que tenham se aposentado. O que começou a acontecer no Brasil? Alguns magistrados, juízes aposentados, membros do Ministério Público, após a aposentadoria, se inscreviam na OAB e tentavam participar do processo de escolha da Justiça Eleitoral. Tentavam entrar ou integrar um TRE por meio da vaga dos advogados. Mas se permitirmos que um ex-membro do Ministério Público participe da composição do TSE, do TRE, ainda que na vaga dos advogados, nós teríamos uma distorção do desenho feito no artigo 120, parágrafo 1º, porque as vagas dos advogados devem ser reservadas a advogados. Não há, e eu e você já vimos, que membros do Ministério Público não participam da composição dos tribunais regionais, não participam. Não há promotores, procuradores da República, procuradores regionais da República, procuradores, não participam. A instituição, o Ministério Público, não tem representantes na composição da Justiça Eleitoral. E
os membros do Ministério Público se aposentaram, se inscreveram no OAB e tentaram integrar a Justiça Eleitoral na vaga dos advogados. Mas o Código Eleitoral trouxe uma proibição, diz que magistrados, juízes e membros do Ministério Público aposentados não estão aptos a participarem dessa lista tríplice que será formada pelo Tribunal de Justiça do Estado. Não pode. Surgiu ainda uma outra dúvida. E agora, vamos ver, abra aí a sua Constituição, por favor, artigo 120, parágrafo 1º, inciso 3º, porque esta é uma dúvida doutrinária. Como que se dá esse processo de escolha? Será que é verdade que se forma uma lista tríplice ou nós temos a formação de uma lista sextupla? O que diz a Constituição? Pessoal, o artigo 120, parágrafo 1º, inciso 3º, dispõe que o Tribunal Regional Eleitoral compor-se-á por 2 juízes nomeados pelo Presidente da República, dentre 6 advogados, de notável saber jurídico e idoneidade moral, indicados pelo Tribunal de Justiça do Estado. Veja, a Constituição diz que nós temos 2 nomeados dentre 6 indicados. Aí você vai falar, professor, o senhor está errado. Nós temos, na verdade, a formação de uma lista sextupla pelo Tribunal de Justiça do Estado e esta lista encaminhada ao Presidente da República. Não é assim que funciona. O artigo 25, parágrafo 1º, ao tratar da composição dos tribunais regionais eleitorais, diz que para cada vaga há a formação de uma lista tríplice. Abriu uma vaga, forma uma lista tríplice, encaminha-se ao presidente, via TSE, claro. Abriu outra vaga, forma-se uma nova lista tríplice e aí encaminha ao presidente da República. Ao final do processo de escolha, nós tivemos 2 nomeados, dentre 6 indicados, mas cuidado, não existe lista sextupla. Neste momento, eu queria ouvir mais uma dúvida dos nossos telespectadores. É possível, na composição da lista do TRE, participar um membro do Ministério Público? Nos tribunais regionais eleitorais, perante os TREs, há um membro do Ministério Público que oficia perante este tribunal. Se você já acompanhou uma sessão de um tribunal regional eleitoral, lá nós temos os 7 juízes dos TREs, mas se você acompanhou a sessão, você viu que nesta sessão de julgamento estavam presentes 9 membros. Mas por que que na sessão tinha 9 se o TRE só tem 7 juízes? Por que? Quem são esses outros 2? Perante os tribunais regionais eleitorais, nós temos a atuação do Ministério Público, que segundo o artigo 127 da Constituição Federal, é o fiscal da ordem jurídica, o fiscal do regime democrático e o defensor dos direitos sociais e individuais indisponíveis. Veja, o Ministério Público é o defensor no Brasil do regime democrático, motivo pelo qual o Ministério Público oficia perante os tribunais regionais eleitorais. Há um membro do Ministério Público que tem a atribuição de ser o fiscal do regime democrático, fiscal da ordem jurídica no TRE. Quem é este membro? O membro do Ministério Público que oficia perante os tribunais regionais eleitorais é um procurador regional eleitoral. Este tema é tratado pelo artigo 73 e seguintes da Lei Complementar 75 de 93. Então, nós temos a figura de um procurador regional que vai atuar perante o TRE nos estados onde houver uma Procuradoria Regional da República. O Procurador Regional Eleitoral é um dos Procuradores Regionais da República. Nas 22 outras unidades federativas em que não há Procuradoria Regional da República, não há o órgão de segunda instância do Ministério Público Federal, nestas outras 22 unidades federativas, o papel de Ministério Público no TRE é desempenhado pelo Procurador da República. Um membro do Ministério Público Federal que atua perante a primeira instância, ele será designado pelo Procurador-Geral Eleitoral, que é o Procurador-Geral da República, o PGR, será designado para atuar perante o TRE do Estado. Mas será que este Ministério Público integra a Justiça Eleitoral?
Pessoal, não existe, em nenhuma hipótese, nunca o Ministério Público participa da composição do TRE. Você vai me falar, professor, mas na sessão de julgamento que eu assisti, a direita do presidente, e é exatamente a direita, fica à direita do presidente, tinha lá o procurador regional eleitoral, ele estava atuando, ele fez sustentação oral, foi convidado a participar de alguma deliberação, então havia um membro do Ministério Público oficiando perante o TRE, professor, mas ele não faz parte do TRE. Está lá como membro do Ministério Público, oficiando perante o TRE, mas não integra o Tribunal Regional Eleitoral. Não há em nenhum órgão da Justiça Eleitoral a participação dos membros do Ministério Público. À esquerda do presidente fica o secretário das sessões, um servidor do TRE, ocupante de cargo em comissão, que auxilia o presidente do tribunal na condução da sessão de julgamento. É por isso que, quando você assistiu, havia na sessão de julgamento presentes 9 pessoas. Tínhamos os 7 juízes do TRE. À esquerda do presidente estava o secretário das sessões. À direita do presidente, nós tínhamos o procurador regional eleitoral, que oficia, que exerce as funções de Ministério Público perante a Justiça Eleitoral. Este membro do Ministério Público, aliás, como ele é o defensor do regime democrático, recebeu legitimidade ativa universal. O Ministério Público, na Justiça Eleitoral, pode ajuizar todas as ações eleitorais. E por que, gente, que ele... quais são essas ações eleitorais? Por exemplo, se tivermos a captação ilícita de sufrágio, a compra de votos prevista no artigo 41A da Lei 9.504 de 97, o Ministério Público pode ajuizar a representação com base no 41A. Se nós tivermos abuso de poder econômico, abuso de poder político, uso indevido dos meios de comunicação social, o Ministério Público pode ajuizar a ação de impugnação, a ação de investigação judicial eleitoral inscrita no artigo 22 da Lei Complementar 64 de 90. Se nós tivermos abuso de poder, corrupção, tivermos fraude, o Ministério Público pode ajuizar a AIME, ou seja, todas as ações eleitorais poderão ser ajuizadas pelo membro do Ministério Público que recebeu legitimidade ativa universal para atuar perante a Justiça Eleitoral. Na nossa aula de hoje, portanto, nós estudamos os tribunais regionais eleitorais. Vimos que no Brasil hoje existem 27 tribunais regionais eleitorais, por exigência constitucional, já que haverá um TRE na capital de cada estado e no DF. Os TRE são compostos por 7 membros, dentre os quais 2 desembargadores, 2 juízes de direito, 1 juiz membro da Justiça Federal, 2 advogados. Com isso, nós encerramos a nossa aula de hoje. Eu te espero na nossa próxima aula. Te agradeço pela sua audiência. Que Deus te abençoe e até a nossa próxima aula. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.